Jesus, homem negro, pobre e trabalhador. Como qualquer cidadão, ele tinha sua profissão. Ele era pedreiro, porém não tinha onde morar. Seus filhos viviam diariamente na casa da sogra. Alice, tua mulher muito esforçada, trabalhava de empregada na casa do boy. Eu tô ligado como isso dói. Ter que aceitar todo tipo de humilhação, assédio, preconceito, mas trabalhar a trancos e barranco nunca foi fácil. Mas Jesus queria comprar seu próprio barraco. Trabalhar de noite foi a tua decisão. Alice, sua mulher, com muita disposição, para junto reunir aquela família. Um sonho, seu ideal, aquilo que ele mais queria. Mas, depois de várias lutas, o objetivo foi alcançado. Agora com dinheiro suado em suas mãos, a alegria palpita o teu coração. Sábado de sol, bem mais que 40 graus. De costume, a molecada bate uma pelada. O calor era tão forte que fitava a calçada. Antes de sair, Jesus faz o sinal da cruz. Ele é otimista, ele tem a tua crença. O seu destino, favela de Diadema. Lá vai ele comprar o seu tão sonhado barraco. O sonho dele tinha se realizado. Código penal, uma faca afiada. Justiça para o pobre, utopia embaçada. Chegando lá, uma blitz ou uma tocaia. Confundiu Jesus com o traficante lá da área. Mais um fardado amedrontado. Mais um fardado amedrontado. Mais um fardado mal preparado. Mais um fardado racista. Uma bala assassina imposta pelo poder acertasse o coração de Jesus. E a cena do Calvário de Cristo se repete ali, na favela de Diadema. Depois de 2000 anos, metralharam Jesus na porta da favela. Na porta da favela. Metralharam Jesus na porta da favela. Na porta da favela. Metralharam Jesus na porta da favela. Na porta da favela. Metralharam Jesus na porta da favela. Ah, a justiça é cega, a polícia é falha. O policial tá fudido e mal pago. O sistema tá ultrapassado, então julga o livro pela capa, prende o jovem pela cara. Mata um homem pela cor da pele. Se foram 2000 anos, mas parece que estamos no tempo romano. É o poder matando, calando os humildes. Os governantes são verdadeiros tiranos. Tipo assim, igual pior que Calígula. As grandes metrópoles viraram Sodoma e Gomorra. E o presidente faz papel do atual Pilatos. Mas nós temos condições de virar a mesa, de ganhar o jogo. Nós somos maioria, só nos falta atitude. Impor o lado rude, a sem dizer uma virtude. Mude, o rap é isso aí. Um exército de Robin Hoods, revolucionando através das palavras, lutando pra ter um sistema mais justo. Uma polícia menos agressiva, menos repressiva, menos assassina e tal. Um ajuste no código penal, quando o pai de família mofa no fundo de uma cela fria, porque foi apanhado roubando comida. E toma tapa na cara de um cara que é mais bandido que ele, com distintivo pra poder matar. Mas olha aí, quando a gente se unir, quando o gás subir, eles vão assistir a revolta da negrada. Mas não, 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 eu não quero ninguém de canhão, de metranca, PT ou granada. Porque planejo uma outra parada. A minha gente estudada, informada, atualizada, conversando de igual, cortando o mal, dando voz de prisão pra quem prende tão. Jogando lixo no lixo, domesticando essa raça de bicho, trazendo de volta a luz e dando o que é devido aos indivíduos que metralharam Jesus. Metralharam Jesus na porta da favela. Jesus. Metralharam Jesus na porta da favela. Metralharam Jesus na porta da favela. Jesus. Metralharam Jesus na porta da favela. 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 Metralharam Jesus.
Jesus na porta da favela. Metralharam Jesus na porta da favela. Metralharam Jesus na porta da favela. Metralharam Jesus na porta da favela.